Aí, galera, ó, mais um Onix Plus aí, ó. No caso aqui, aspirado. Já trocaram a bomba de vácuo uma vez e não fizeram limpeza. Não adianta trocar a bomba de vácuo se não abrir e não fizer a limpeza. Você vai arrebentar a mesma e não vai ter garantia. Se a cor do óleo estiver verde na vareta, é sinal que sua correia dentada também está desmanchando. Vai trocar a bomba de vácuo, vai trocar a correia e fazer uma lavagem e remover o cárter também. Não esqueça, sempre use lubrificante correto.